Beleza, então galera, vamos ao vídeo troca do capilar, parte 3. Depois do desastre ocorrido aí, vamos para a parte de troca. Então assim, eu já deixei colocado aqui um cano de cobre. Vamos passar a cola, prensar essa junta. Eu coloquei um cano que trouxesse a emenda aqui para trás. Então, numa possível futura troca, não precisa mais mexer aqui na lateral. Existe a possibilidade também de você passar dois capilares. Então, você coloca os dois aqui, solda, traz, enrola aqui, bonitinho e tal. Desce os dois capilares aqui, um deles vai trabalhar e o outro você blinda ele, deixa soldado a pontinha dele e deixa solto, porque se acaso for precisar mexer de novo em troca de capilar, não precisa você danificar o isolamento, abrir novamente, ele já está passado e daí você só troca de ponta aqui, beleza? Eu coloquei um só porque foi bastante trocado capilar esse mês aí, nós se peguemos 100, é o último que eu tenho. Mas seria interessante colocar dois. Mas eu vou trabalhar assim, fazer uma boa limpeza. Creio que vai ficar bom e não vai me incomodar tão cedo. Beleza? Então vamos clipar essa junta aqui e fazer teste de estanqueidade na sequência. Então você vai usar aqui, ó, eu já poli esse tubo de alumínio antes de cortar. Poli esse aqui também. Você pode tanto usar uma lixa fina, aí uma lixa 600, ou uma esponja. Tanto o cobre quanto o alumínio, eles são metais moles, digamos assim, né? Macios. Então com uma esponja você consegue polir ele, deixar ele limpinho, esperando aí o lock prep e o assento da luva, da junta lucre. Na sequência, você vai passar essa cola. Como eu já expliquei em outros vídeos, eu costumo passar ela no cano, não na luva. Ó, passou no cano, aí você vai introduzir a luva por cima. Não vai ficar contaminação com cola no sistema. Beleza, então, feita a conexão. Agora vamos fazer o teste de estanqueidade. Vamos colocar pressão aí, para ver se vai haver vazamento ou não, antes da gente fechar essa lateral aqui e colocar isolante novamente. Então galera, já fiz a passagem do capilar. Esse aqui é o capilar velho, ó. Ele desce, olha, ele desce acompanhando o cano da sucção. Então o capilar novo eu passei ele aqui por trás desse cano, enrolei ele brevemente aqui no cano da sucção
Desci acompanhando. E depois aqui embaixo eu vou enrolar ele novamente no cano da sucção, esse cano aqui. Então daí como é que eu faço? Ó, na ponta do capilar eu soldei um pedacinho de Schrader. E daí o cano do retorno eu tirei ele do compressor e eu ponhei um tarugo de cano aí e soldei a ponta. Eu fechei a linha, né? A linha de baixo. E daí eu coloquei pressão no capilar. Coloquei nitrogênio. Então, na faixa de 100 é mais que suficiente. Até nem precisaria tanto. Mas eu gosto de garantir 100 PSI. E aqui, ó, meu detector de fuga aqui é uma esponja. Coloca um detergente. Faz uma espuma. E segura. Envolve a junta. E espera. Assim, ponhou a junta lucre, imprensou com alicate, ficou certinho, não tem erro. Mas é bom garantir, porque vai ser fechada a carcaça da geladeira, então você não pode perder tempo, não pode perder material, né? Faz a aferição aí, se tiver detector de fuga, beleza. Se não tiver, a boa e velha esponja com detergente não mente também. Colocou uma espuma ali, ó. Por mínimo que seja o vazamento, vai aparecer bolha. E daí espera. Você pode esperar. Esse manômetro ele não tem muita sensibilidade para micro vazamento, então seria interessante em questão de tempo para você esperar um manômetro digital, né? Mas ele é analógico, mas é uma forma de medida também. Só que daí você tem que esperar pelo menos de um dia para o outro aí, marcar, né? Por exemplo, se ficou em 100 PSI, exato 100 PSI, amanhã teria que estar em 100 PSI. Mas eu não faço isso, eu coloco ali uma pressão já exagerada. Faço uma espuma aqui, ó. Ó, desmancha essas bolhas, segura empurrado por trás ali com a mão. E envolva a junta com a espuma lá. Não existe, não tem movimentação, não há vazamento. Só fechar e correr pro abraço.